Olá, meu irmão, minha irmã, sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal no YouTube e nas demais redes sociais que retransmitem esse Evangelho, seja onde quer que você esteja nos acompanhando, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. É uma alegria enorme ter você aqui conosco e nesse mês especial de setembro, para você que ainda não sabe, nós estamos com um propósito que é um desafio para você, para que você se inscreva no nosso canal, você que ainda não é inscrito, e que todos os dias você faça um propósito com Deus de, na primeira hora, assim que você se acordar, tire um tempinho antes, se acorde um pouquinho mais cedo e faça com que a palavra de Deus seja a primeira coisa na sua vida. Ouça o Evangelho do dia, seja a primeira coisa, esse é o primeiro desafio que nós estamos lançando. O segundo desafio, né, é que você compartilhe esse vídeo e evangelize a ponto de pelo menos uma pessoa tornar-se conosco um evangelizador se inscrevendo no nosso canal. Então seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, deixe o seu like, o seu joinha, o seu gostei e partilhe desse vídeo com os seus grupos, com os seus familiares, evangelize com a gente. Responda às enquetes que nós colocamos todos os dias e deixe sua opinião, também é muito importante. Se você também tiver alguma sugestão para que esse vídeo melhore de certa forma ou de outra, nós acolhemos com muito carinho a sua sugestão. Fique tranquilo, tranquila para opinar, viu? Você é muito bem-vindo, muito bem-vinda sempre aqui conosco. Olha, tome de mão a palavra de Deus, né? Hoje, nesse dia 2 de setembro, essa quarta-feira, né? Hoje é quarta-feira, dia 2 de setembro. Estamos na 22ª semana do tempo comum. O evangelho de hoje, onde é que está aqui? Quarta-feira, né? Hoje é quarta-feira, tempo comum, o evangelho de hoje está para nós em Lucas, capítulo 4, versículo do 38 ao 44. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas, glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e entrou na casa de Simão. A sogra de Simão estava sofrendo com febre alta e pediram a Jesus em favor dela. Inclinando-se sobre ela, Jesus ameaçou a febre e a febre a deixou. Imediatamente ela se levantou e começou a servi-los. Ao pôr do sol, todos os que tinham doentes, atingidos por diversos males, os levaram a Jesus. Jesus colocava as mãos em cada um deles e os curava. De muitas pessoas também saíam demônios gritando: Tu és o Filho de Deus. Jesus os ameaçava e não os deixava falar, porque sabia que ele era o Messias. Ao raiar do dia, Jesus saiu e foi para um lugar deserto. As multidões o procuravam e, indo até ele, tentavam impedi-lo que os deixasse. Mas Jesus disse: Eu devo anunciar a boa nova do reino de Deus também a outras cidades, porque para isso é que fui enviado. E pregava nas sinagogas da Judeia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos amados irmãos e irmãs,
Jesus se desgasta e se refaz. Jesus coloca sua vida no projeto de Deus de uma maneira totalitária. Ele não se reserva. Ele vai aonde o convidam. Ele adentra na casa em que lhe abre a porta. Ele não tem medo. A presença dele expulsa os demônios. Ele toca os doentes e os cura. Basta uma ameaça de Jesus e a doença vai embora. Na casa de Simão Pedro, a sogra dele sofria com febre alta. As pessoas pedem em favor dela. E Jesus a cura. Veja, meu irmão, minha irmã. A cura daquela mulher vai servir de sinal para que outras tantas pessoas se aproximem de Jesus. O milagre realizado por Jesus naquela mulher vai ser um imã de atração a outros tantos necessitados daquele poder, daquela força que emana de Jesus. E atraídos por essa força que é o próprio Deus em Jesus Cristo, muitos chegam em seu derredor. Até demônios são expulsos e gritam. Reconhecem nele o Filho de Deus, do Deus vivo. Jesus, depois da realização do projeto do Pai, Jesus, mais uma vez, se refugia no Pai. Ele vai para um deserto. É impressionante notar que Jesus não realiza nada se não é da vontade do Pai, se não é da vontade de Deus. Tudo que Jesus vai realizar, ele põe em primeiro lugar Deus. Senhor, eu te louvo por isso. Senhor, faz isso. Ele não faz nada em seu nome, em si mesmo, no seu particularismo, mas tudo pela graça do Pai, pela ação do Espírito Santo. E como nós, meu irmão, minha irmã, temos procedido em nossas vidas? De que maneira nós temos realizado as coisas? Como eu fico triste ao ver líderes religiosos fazendo propaganda de si mesmo, anunciando curas, fazendo chamadas em televisões, se enaltecendo. Ao invés disso, Jesus se abastece, se distancia da multidão, se refugia em Deus, para que o projeto de Deus continue, dê continuidade. E esse projeto de Deus, meu irmão e minha irmã, é um projeto de transformação, é um projeto de ação de graças, de libertação e de cura. Jesus hoje nos convida também nós, meus irmãos, a fazermos como a sogra de Pedro, ao sermos curados, nos levantar e nos colocarmos a serviço também dessa palavra. Que a graça de Deus em nós seja testemunha de vida para outras pessoas, da nossa casa, da nossa família, da nossa comunidade, do nosso país. Aonde quer que estejamos, que a nossa vida seja um exemplo de milagre maior, da ação de Deus, da graça de Deus, que as nossas vidas sejam vistas sempre como ação divina,
e que tudo que façamos, façamos como Jesus. Façamos na obediência a Deus. Façamos no diálogo com Deus, na oração, no refúgio nele. E que assim seja. Nos ensina, Senhor, a refugiarmos em Ti. Traz-nos a calmaria nessa manhã. A paciência que necessitamos. Apazigua, Senhor, em nós todas as contendas. Expulsa, Senhor, todo espírito de gritaria. Tira de nós, Senhor, tudo que é mal. Nos reveste, Senhor. Nos ilumina. Que nesse momento eu possa me refugiar em Ti. Deixa, Senhor, com que eu me lance no Teu Sagrado Coração. Me acolhe, Senhor, no Teu peito. Enxuga as minhas lágrimas. Eu me coloco, Senhor, à Tua disposição nessa manhã. Faze-me, realize em mim aquilo que Tu queres, para o maior bem da Tua graça. Que assim seja. Que venha sobre você, meu irmão, minha irmã, a bênção do Deus do infinito amor, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.